Senhor e Salvador, aquele que vive e reina para todo sempre. Que bom estar aqui mais uma vez, né? Marcando a nossa posição e território, né? Por que não dizer em mais um círculo de oração online, uma vez que não podemos nos congraçar todos reunidos na casa de Deus, embora por duas quarta-feiras seguidas, eu tive a alegria de fazer a transmissão lá da nossa igreja, do nosso templo, sede, e contar com a presença de amadas irmãs que foram, né? Elas estavam, inclusive, esperando que a gente pudesse se reunir, mas por circunstâncias não foi possível nos reunirmos lá. Mas estamos reunidas aqui, eu aqui na minha casa, você aí na tua casa, ou onde estiver, né, estamos reunidas em nome de Jesus para mais um momento bem especial na presença do Senhor, nos alegrarmos nele, glorificarmos o seu nome, meditarmos na sua palavra, né? Então, é muito prazeroso estar aqui para esse momento que a gente aguarda, né? Eu tenho certeza que você também fica daí aguardando a hora desse momento tão especial entre nós e Deus. Salmo de número 103 é um salmo davídico. Então vamos lá. Bendiga o Senhor a minha alma, bendiga o Senhor todo o meu ser, bendiga o Senhor a minha alma, não esqueça nenhum dos seus das suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas
doenças, que resgata a sua vida da sepultura e coroa de bondade e compaixão, que enche de bens a sua existência, de modo que a sua juventude se renova como águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Ele manifestou os seus caminhos a Moisés, os seus feitos aos israelitas. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não acusa sem cessar, nem fica ressentido para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas iniquidades. Pois como os céus se elevam acima da terra, assim é grande o seu amor para com os que o temem. E como o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados, lembra-se de que somos pó. A vida do homem é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo, que se vai quando sopra o vento. E nem se sabe mais o lugar que ocupa. Mas o amor leal do Senhor. Eu vou te ler de novo. Mas o amor leal do Senhor. O amor eterno está com os que o temem. E a sua justiça com os filhos dos seus filhos. Com os que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer os seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus e, como um rei, domina sobre tudo o que existe. Bendiga o Senhor, vocês, seus anjos poderosos, que obedecem a sua palavra. Bendiga o Senhor todos os seus exércitos. Vocês, servos que cumprem a sua vontade, bendigam o Senhor todas as suas obras em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amados, esse Salmo 103, ele é muito usado quando se trata assim de gratidão. As pessoas normalmente o leem, né? Nessas circunstâncias, efetivamente de gratidão. E o salmista começa aqui dizendo: bendiga o Senhor a minha alma, bendiga o Senhor todo o meu ser, bendiga o Senhor minha alma, e não se esqueça das suas bênçãos, ou em outras versões, dos seus benefícios. Então, normalmente ele é usado com esse objetivo, em oferecimentos, em aniversários, em momentos de gratidão, sempre o Salmo 103, o Salmo 104 também, que diz: bendiga o Senhor minha alma, também tem essa tônica, e alguns usam, como eu gosto muito de fazê-lo, uso o Salmo 116, principalmente quando ele diz: o que darei ao Senhor por todos os benefícios que me tem feito. Eu amo essa expressão, porque ela também já traz em si, não só a pergunta, mas traz também já a resposta, né? O que darei ao Senhor por todos os benefícios que me tem feito? A resposta é: tomarei o cálice da salvação e anunciarei o ano aceitável do Senhor. Então, nós estamos dentro de um contexto em que normalmente as pessoas se referenciam à questão da gratidão e para falar dos benefícios do Senhor. Mas a leitura desse salmo nos leva a algo muito mais profundo do que meramente um oferecimento, meramente uma gratidão. É sim de gratidão, mas com um sentido que vai para além. Você observa que ao longo da leitura nós temos vários contextos trazidos pelo salmista. E um salmista que tem uma história profunda. Ele fala que nós poderíamos colocar esse texto em seções. Esse salmo ele poderia ser dividido em algumas seções,
dentro de um contexto de gratidão, de reconhecimento de Deus. Ele vem aqui, eu vou ler em outra versão, no começo mesmo, poderíamos começar no versículo 3. Ele diz: Ele é quem perdoa todas as tuas iniquidades. Ele está falando para a sua própria alma, ele está falando dele mesmo, ele não está falando de outro. Ele fala, bendiga, ele perdoa todas as tuas iniquidades, não a iniquidade do outro, mas a sua própria. Ele está falando consigo mesmo, com sua própria alma, ele está falando com o seu interior, ele está falando consigo, né? Então ele diz: olha, é como se ele dissesse, Davi, bendiz ao Senhor, porque ele é quem perdoa todas as tuas iniquidades. E quem está falando isso é quem teve efetivamente uma vivência, uma experiência, viveu efetivamente o perdão e a misericórdia de Deus. Porque não foi, embora fosse um homem segundo o coração de Deus, ele falhou, ele teve percalços na sua caminhada. Ele cometeu erros, ele pecou, ele transgrediu. Mas uma coisa fundamental, olha como é que ele se refere a Deus. Quem é Deus para Davi? Bendiga a minha alma e não se esqueça de quê? Dos seus benefícios. Não te esqueça do seu benefício, o quê? O palácio que Deus lhe deu, a bela morada, não é? A sua riqueza, não. Por que eu vou bendizer? Porque ele é que perdoa. Isso traz um sentido para a vida cristã, para a vida com Deus, para a caminhada de fé muito profunda. É alguém que está tendo gratidão, não é por causa de tantos outros benefícios terrenos, não. É gratidão pelos feitos do Senhor na sua vida, lhe perdoando todas as suas iniquidades ou todos os seus pecados. E curado também as suas doenças. E resgatado a sua vida da sepultura. Porque ele foi um homem que no seu começo de caminhada foi enfrentando leão, foi enfrentando ursos, perigos eminentes de morte. E ele é inserido na história de Israel de que forma? Enfrentando o gigante que ameaçava todos os grandes homens que ameaçavam os guerreiros, ele ameaçava o reino. E ele vai, enfrenta. Então, ele foi livre da sepultura várias vezes. E depois, quando foi laureado, foi celebrado como um guerreiro que venceu Golias, ele foi enfrentar o seu próprio sogro, o rei, irritado, irado com ele, né? Ele teve que se esconder do rei em cavernas e incompreensivelmente teve que fugir. Ele teve que fugir do seu próprio filho, se esquivar da morte pelo seu próprio filho. Foi um homem que passou inúmeras situações de adversidade. Então ele diz: olha, é ele quem perdoa os teus pecados, cura as tuas doenças e resgata a tua vida da sepultura e te coroa de bondade, de compaixão ou de misericórdia. De modo que a sua juventude, ou de modo que a tua juventude, né? Versículo 4, desculpem, vamos lá. Versículo 4: Quem da cova redime a tua vida e te coroa de graça e de misericórdia, quem farta de bens a tua velhice, de sorte que a tua mocidade se renova como águia. Quando ele fala isso, ele já está falando lá no ocaso da vida, já está falando lá no final. Deus faz com que a sua velhice seja uma velhice frutífera, cheia de misericórdia e de bondade, né? De modo que o quê? Que a sua juventude se renove como a águia. Então, mesmo lá na frente, depois de ter vencido, batalhado tudo e vencido, eu vou me lembrar de Efésios capítulo 6, quando ele diz: olha, que nós devemos fo ter o foco, ter o alvo no Senhor, né? E não focar no adversário que aparentemente está na nossa frente, mas que a nossa luta não é contra a carne nem contra o sangue, mas contra principados e potestades que atuam nas regiões celestiais. E nos revestimos da armadura da fé, do escudo, da armadura de Deus, para quê? Para nós resistirmos às ciladas do diabo, para nós escaparmos de tudo isso. E ele chega a dizer, o
O apóstolo Paulo diz assim: para depois de ter vencido tudo, essa expressão para mim ela é fortíssima. Para que depois de ter vencido tudo, você permanecer firme. E ao me referir aqui a Davi, eu vejo esse contexto, né? Porque um homem que teve uma vida de batalhas, de lutas, embora gozasse da bondade do Senhor na terra dos viventes, ele teve muitas batalhas a enfrentar. Mas mesmo assim, ele diz: olha, quem farta de bens a tua velhice. De sorte que a tua mocidade se renova como a águia. Deus farta a nossa velhice. E a mocidade se renova como a águia. É como se, mesmo na velhice, nós tivéssemos a nossa juventude renovada dentro de nós. Consegue entender isso? Velhice e juventude renovada? Consegue entender? Ele está falando aqui de pessoa que não se entrega. Porque a gente vive uma vida de batalha lá na frente, vai chegando, a idade vai chegando, os anos vão passando, né? E a gente já não é mais a mesma pessoa dos tempos dos 18, dos 15, dos 20, 25, 30, não é? Estamos lá na frente. Creio que alguns que estão comigo aí do outro lado já são pessoas assim, que estão já lá na frente. Mas observe, o tempo de juventude não é apenas biológico, mas ele é interior também. Observe que o salmista nos conduz a isso, de modo que a sua juventude se renova como a águia. Como se renova da águia, que ainda é mais, né, incisivo. E ele vai falar do Senhor que faz justiça a todos os oprimidos, que manifestou o seu caminho a Moisés. Agora, interessante aqui, o Senhor é misericordioso e compassivo, longânimo e assaz benigno. Ele fala no começo na benignidade do Senhor, aqui ele está dizendo que o Senhor é benigno, que o Senhor é misericordioso. E o que que acontece? Ele não repreende perpetuamente, nem conserva para sempre a sua ira. Eu vou ler aqui na NVI para que nós continuemos nessa meditação. O mesmo versículo. Não acusa sem cessar. Observe isso. O Senhor é misericordioso e compassivo, e ele não acusa sem cessar. Que mais? Nem conserva para sempre a sua ira, nem nos retribui conforme, nem fica ressentido para sempre. Ele não fica eternamente batendo o dedo na ferida. Se há em nós uma disposição para sermos perdoados, para nos arrependermos diante dele dos nossos pecados, das nossas transgressões e nos achegarmos a ele, nós temos nele um Deus pronto para nos perdoar, pronto para nos purificar, prontos para nos receber e nos acolher de novo. E não nos retribui. Segundo o salmista, segundo os nossos pecados, né? Não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui consoante as nossas iniquidades. O que que ele está dizendo? Que o que demanda aqui, que o que, que a tônica aqui para Deus não são os nossos pecados, mas o arrependimento. Deus não tem prazer em ficar apontando o dedo para o nosso erro. Quando nós nos arrependemos, ele nos perdoa e lança as nossas iniquidades nas profundezas do mar. Eu lembro uma vez que, conversando com uma irmã muito querida e admirável, serva de Deus, normalmente a gente diz: Deus lança os nossos pecados nas profundezas do mar. E ela me disse assim: nós estamos conversando, e ela disse: minha filha, não é mar do esquecimento. Ele nos perdoa e lança nas profundezas do mar. Então, em consonância com a nossa irmã, ele é esse Deus que quer nos perdoar. Ele não quer ficar apontando o tempo todo para o nosso erro, para a nossa falha. Ele quer nos perdoar. Deus não tem prazer. A Bíblia diz que Deus não tem prazer na morte do ímpio, mas que ele se arrependa. O que que Deus quer? Arrependimento. O que que Deus quer? Revisão de caminhos. Errei, pequei. Eu preciso me arrepender. Eu preciso confessar. Eu preciso deixar. Eu preciso me apartar do erro. Quando Jesus perdoa a mulher que foi pega em ato de adultério, o que que ele diz para ele? Olha,
vai e não peques mais, não pratiques mais a mesma coisa. É arrependimento, é rever, é não mais. É como diz a palavra, ter nojo da roupa manchada pelo pecado, é largar, precisa largar. Deus não tem prazer em apontar, em ficar rememorando os meus erros. Deus não fica rememorando os meus erros. Deus quer trazer o quê? A pauta, o meu arrependimento, a minha humilhação diante dele. Porque aqueles que se humilham, o que que ele faz? Ele mantém lá no chão, não. Você se humilhou, você se pecou, eu vou manter você. Não. O prazer de Deus é nos levantar. A palavra nos diz que subindo ao alto, ele levou cativo o cativeiro, deu dons aos homens. É isso que ele quer. Que nós sejamos cheios da graça, perdoados, cheios da graça, levantados, prontos a servir. E fazer o quê? Alvoroçar esse mundo. Ele nos quer levantar para que possamos fazer revoluções e transformações no mundo por meio da sua bendita palavra, propagando, levando à frente, levando adiante a palavra da fé, a palavra da esperança, a palavra da salvação, da redenção do homem, perdoados, levando a palavra do perdão. Isso é o Salmo 103, que nos está nos levando a essa meditação. Quando muitas vezes as pessoas pegam e fazem uma meditação rasa, ah, bendiz a minha alma, Senhor, e tudo que. Bendiga, pronto, acabou. Não. É bem dizer porque nós fomos perdoados. É bem dizer porque nós fomos restaurados. É bem dizer porque Deus nos tirou das trevas para a sua maravilhosa luz. É bem dizer porque nós achamos nele aquele que nos acolhe, apesar dos nossos erros, das nossas falhas, dos nossos pecados, das nossas transgressões. Não nos retribuiu segundo as nossas iniquidades. Pois como o céu está elevado acima da terra, assim é grande o seu amor para com os que o temem. Assim como o céu está elevado, está acima, né? Da terra, assim é grande o seu amor. De que você lembra nesse momento? Será que você pode dizer comigo, confirmar que você está lembrando de João 3,16, coisas que dificilmente as pessoas lembram hoje? João 3,16 ainda está na pauta de Deus, ainda é pauta. Enquanto existir. Enquanto for tempo de oportunidade, João 3,16 está na pauta. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. É a graça salvadora, é a graça que perdoa, é a graça que limpa, é a graça que restaura e faz tudo novo na nossa vida e na nossa história. Quantas pessoas estão vivendo uma vida de amargura? Porque não conseguem perdoar, porque não conseguem desgrudar das coisas terríveis que acontecem, mas que são efêmeras, são passageiras. A Bíblia diz que a nossa leve e momentânea tribulação produz em nós um peso eterno de glória. É isso! Aleluia! Nós precisamos abraçar a misericórdia que perdoa. Quanto dista o Oriente do Ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Olha, nós estamos aqui caminhando para o meio, para a metade do Salmo, e o perdão e a restauração está ainda na pauta. Ele não mudou a pauta, é um Salmo em que ele vai trazendo motivos de gratidão, porque fomos perdoados, fomos restaurados, porque a misericórdia de Deus está presente. Quanto dista o Oriente do Ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Por quê? Porque como o pai que se compadece do filho, assim o Senhor se compadece dos que o temem. Entendeu? Nós estamos vivendo num tempo de pessoas irreverentes, que não têm temor mais a nada. Que não tem mais, é como se não existisse mais o temor. E Deus chega a perguntar, e o meu temor, aonde está? Não é fácil esse tempo. Não é fácil para quem tem uma vivência com Deus, uma vivência com conhecimento da sua palavra. Não é fácil. Não é fácil a gente viver e aceitar esse tempo.
Porque é um tempo de abominações. E abominações que tenta chegar aonde? No meio do povo de Deus, né? Você com certeza deve observar isso que acontece no mundo de hoje. É uma tristeza. Como é que eu poderia dizer? Não podemos dizer que é decepcionante, porque é esperado. Esse tempo ele é esperado. As pessoas não têm mais reverência e temor a nada. Estão caminhando como se fossem dissolutos. Mas hoje, para vencer esse tempo de Covid, não é? Para onde que temos que ir? É avançar alguns. É avançar no tempo? Não. É voltar à infância, nos rudimentos do processo educacional de formação da nossa estrutura de vida, estrutura pessoal de vida. Menino, o almoço está pronto, vai lavar a mão para vir para a mesa, né? Ou o almoço está na mesa, vão lavar a mão, não era assim? Lembra disso? Eu lembro da minha mãe dizendo, minha filha, ou dizendo para todo mundo, na verdade, quando estiver aí na rua, não ande pegando nada, pegando em muro, pegando em nada, não ande. E olha que eu aprendi isso, né? Quando a gente saía para a igreja, todo mundo para o banheiro, às vezes a gente dizia, não, não quero não. Vão sim. Todo mundo beber água. Todo mundo ir no banheiro. Para quê? Para chegando na igreja não ter que ficar lá. Primeiro, questão de reverência. E outra, questão de uso de banheiro coletivo. Será que a gente hoje se preocupa em educar dessa forma? Mas Deus pega a humanidade inteira e volta com ela. Olha, vamos lá, vamos rever. A gente canta um hino que diz, né? Eu quero reconstruir, eu vou rever meus conceitos e valores. Eu quero reconstruir. É rever mesmo. O caminho para nós avançarmos é voltar lá atrás e buscar o que nós deixamos para trás. Hoje mesmo eu estava falando numa reunião de trabalho, estávamos trabalhando numa pauta de formação, e estava falando o quê? De uma coisa que todo mundo conhece muito bem. Se não foi presencialmente, mas nas cenas de filme, você já viu quando as pessoas chegam nos fast foods famosos no mundo inteiro, né? Você vai ver o que as pessoas chegam, vão direto para a fila do caixa e lá paga o seu lanche e depois pega lá na bandeja, pega a batatinha, pega o sanduíche, né? Às vezes lá um milkshake junto. Muito bem, leva para a mesa. E simplesmente mete a mão na batatinha e come, e às vezes deixa até o guardanapo de lado, que deveria segurar o sanduíche, e mete na boca com mãos que pegou no dinheiro, que veio da rua, que pagou, que colocou a mão na maquininha lá, que andou no ônibus ou no carro, que pegou e cumprimentou. É assim que as pessoas estavam vivendo. E de repente tem que parar. Tem que rever. Tem que voltar lá no tempo, como diz a outra canção, né? Quero ser como criança, te amar pelo que és, voltar à inocência e acreditar em ti. É como se Deus estivesse pegando a humanidade pela mão e dizendo: volta, vai lá, vamos começar de novo, vamos ver se a gente consegue. Agora, o que que acontece? É um monte de adulto, tudo achando que sabe, que já viveu tudo, que não precisa mais aprender, que não precisa mais de nenhuma formação. Que pode ficar no momento de formação, seja para quem trabalha na área de higienização, limpeza, quem trabalha na área de preparação de alimento, não preciso mais aprender, eu já sei, já tenho 50 anos fazendo, né? Tem 30 anos que eu faço. As pessoas que viveram assim, abandonando, não prestando atenção, mas hoje é um tempo em que a nossa atenção, a humanidade está sendo chamada a rever os seus caminhos, a rever suas práticas, a rever os seus hábitos. Então é hora de rever o nosso conceito de caminhada, né? A gente não pode atropelar, e saindo atropelando, atropelar, tá cheio de mágoa, tá cheio de dor, mas atropela tudo e vai orar, tá cheio de. E vai buscar. Gente, não é assim. A palavra, que é nossa regra de fé e prática, não é? Nos diz, volta, se tu fores ao altar oferecer a tua oferta
e lembrares que o teu irmão tem alguma coisa, ele tem contra ti. É ele, tem contra ti? O que que diz a palavra? Vai lá e deixa a tua oferta, volta e te reconcilia com teu irmão. Reconciliou? É? Pronto? Fez? Prontinho? Então volta, aí sim, oferece a tua oferta. Meu Deus, eu vivi um tempo, meu tempo de, quando a gente diz no meu tempo, né? Normalmente é aquele tempo onde você começou a aprender as coisas, né? Eu me lembro dos cultos de Santa Ceia. Não, ninguém lançava a mão do pão que representa o corpo do Senhor Jesus, rasgado no Calvário, e o suco de uva, o cálice, né, de suco de uva que representa o sangue de Jesus vertido na cruz por nós. Ninguém tomava desses elementos na Santa Ceia. Se tivesse alguma coisa, examine-se, como diz a palavra de Deus, por intermédio do apóstolo São Paulo, examine-se o homem a si mesmo. E assim, após examinar, coma desse pão e beba desse cálice. Lembra disso? Ainda lembra disso? Pois é. Eu sou desse tempo em que as pessoas, antes disso, iam lá na frente, se tivesse feito alguma coisa, pastor, preciso pedir perdão antes de tomar a Santa Ceia. Era aquele monte de irmãos que iam à frente. Uns que tinham antecipadamente ido ao gabinete pastoral, exposto à situação que necessitava de tal, e outros que naquele momento queriam estar realmente com as suas mentes limpas e não sentindo nada que o acusasse, seja fosse o que fosse, e à frente dizia: quero pedir perdão à igreja em nome do Senhor Jesus. A igreja dizia amém, né? O pastor perguntava: a igreja quer perdoar os nossos irmãos? Amém. Todo mundo levantava a mão e estava ali todo mundo naquele irmanado. Às vezes você via pessoas que estavam ali diante de Deus com toda sinceridade, chorando na presença do Senhor. Aí depois na Santa Ceia, aquele momento de quebrantamento, porque já vinha lá, já ia para frente do pedido de perdão, com o coração quebrantado diante de Deus, e ia voltando para o banco, já vinha chorando. E era aquele momento gostoso, né, de celebração da Santa Ceia do Senhor. Muitas vezes nós estamos caminhando tão longe, esquecendo de coisas tão importantes. Jesus disse para Marta: Marta, Maria escolheu a melhor parte, e essa não lhe será tirada. Amados, nenhum carro pode funcionar, pode ir para a rua, pode ser colocado em circulação com segurança, se ele não tiver um bom freio e se ele não tiver a marcha ré. É preciso ter. Você pode até dirigir um carro com uma marcha só. Você pode até dirigir sem embreagem. Eu já dirigi carro sem embreagem. Só no barulho, ouvindo o barulho do motor, passando as marchas, primeira, segunda, pá, pá. Por quê? Eu conseguia ouvir pelo som do motor do carro a hora de passar a marcha, e conseguia passar, inclusive, com a proeza de não deixar arranhar. Eu já fiz isso, já dirigi carro assim, nessa circunstância, né? No momento em que tinha aqueles carros lá que era misericórdia e Deus nos ajudou, nos guardou, mas sem freio, você não pode. Se você for dirigir um carro sem freio, você corre um risco de morrer e de matar, de causar prejuízos tremendo. Nós precisamos olhar se não está na hora de nós puxarmos o nosso freio de mão e dizer: Senhor, misericórdia, eu preciso rever, eu preciso mudar, eu preciso diminuir essa marcha. E quem sabe dizer assim: eu vou lá buscar aquilo que eu deixei para trás, né? Mas vamos terminando aqui na nossa meditação, o Salmo 103. Observe o Salmo da gratidão, o Salmo de glorificação ao Senhor pelos seus feitos. É, antes de tudo, um Salmo que mostra uma alma dependente de Deus, que reconhece os seus erros e agradece pela misericórdia que lhe alcança. Versículo que eu amo, muito, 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 muito. Versículo 14. Pois ele conhece
a nossa estrutura e sabe que somos pó. Na NVI diz assim: pois ele sabe do que somos formados, ele sabe a matéria da qual somos formados. Lembra-se de que somos pó. Ele sabe a matéria. Que matéria é essa, né? De que matéria somos formados? De pó. Ele conhece a nossa estrutura e ele se lembra que essa estrutura foi ele que fez e a estrutura vem do pó. Ah, meu Deus, de que se gloria o homem? O apóstolo Paulo diz: olha, eu vou me gloriar é na cruz de Cristo. De que eu vou me gloriar? Eu sou pó. Você é pó? Aleluia. Quanto ao homem, os seus dias são como a relva, como a flor do campo. Assim ele floresce. Ah, pois soprando nela o vento, desaparece e não conhecerá daí em diante o seu lugar. É isso. É o sopro, né? É como a flor, o homem, os seus dias são como a relva, como a flor da erva ou do campo. Assim ele floresce, pois soprando nela o vento, desaparece e não conhecerá daí em diante o seu lugar. Isso aqui não deixa nenhuma margem para empáfia, arrogância, prepotência humana. O que é que nós somos? A glória do homem é como a flor, né? Da erva ou da relva. Sopra o vento e não se conhece mais o seu lugar. Tem gente que diz: é meu. Não é bem assim, mas a misericórdia do Senhor é de eternidade. Esse outro versículo que eu gosto demais. Mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade sobre os que o temem. Aqui está um ponto fundamental. A misericórdia se estende de uma eternidade a outra. É misericórdia que une eternidades. Imagina, não tem fim. Vai de uma eternidade a outra. Não tem fim. Agora, sobre quem? Sobre os que o temem. E a sua justiça sobre os filhos dos filhos, para com os que guardam a sua aliança. Olha aqui, o fator temor sobre os que o temem e os que guardam a sua aliança, e aqueles que vivem e praticam os termos da aliança de Deus. Você está entendendo? É temor a Deus e cumprir os termos da sua aliança. Toda aliança realizada tem um termo. Você conhece os termos da aliança de Deus com você, que estão aqui na palavra, que é a nossa regra de fé e prática, que é o caminho a seguir, que é o nosso trilho, que é lâmpada para os meus pés, é a tua palavra e luz para o meu caminho. Aleluia. Eu não sei se você está dando aleluia aí, quantos glória a Deus você já deu. Não sei. Conseguiu dar algum glória a Deus aí do outro lado da telinha? Eu não sei como é que você assiste o culto, um momento como esse. Quantas glórias você dá, se você canta junto, se não canta junto, se você só assiste. Ah, é tão bom quando a gente tem a liberdade de dizer glória ao Senhor e receber no profundo do coração, derramar as lágrimas que tiver que derramar, maravilhar-se, com a graça de Deus derramada. Nós não podemos estar estreitados nos nossos corações, mas com eles bem alargados, né? Vamos lá. Se lembram dos. Vamos lá. Para os que guardam a sua aliança e para os que se lembram dos seus preceitos e os cumprem. Versículo 19: nos céus estabeleceu o Senhor o seu trono e o seu reino domina sobre tudo. E aí ele vai dizer de novo: bendize ao Senhor, bendizei ao Senhor todos os seus anjos, valorosos em poder, que executais a sua ordem. E lhe obedeceis a palavra. Bendizei ao Senhor todos os seus exércitos, vós, ministros seus, que fazeis a sua vontade. Bendizei ao Senhor, vós todas as suas obras. Em todos os lugares do seu domínio, bendize, ó minha alma, ao Senhor. Quando ele diz aqui no 21, bendizei ao Senhor todos os seus exércitos, vós ministros seus que fazeis a sua vontade,
Eu me lembro da oração do Pai Nosso. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra, entre réis mortais, entre frágeis mortais, entre pó mortal. Ele lembra, ele conhece a nossa estrutura e se lembra que essa estrutura é pó. Se a vontade de Deus é feita pelos seus anjos poderosos, veja, versículo 21, bendigam ao Senhor, bendizei ao Senhor todos os seus exército de Deus, é convocado aqui a bendizer ao Senhor, a glorificá-lo, exaltá-lo. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio, bendize, ó minha alma, ao Senhor, vós ministros seus, né? Ou servos seus que cumprem a sua vontade. Então, que a vontade do Senhor seja feita aqui na terra, como ela é feita no céu. Se os céus fazem a vontade de Deus, quem sou eu para contradizer essa vontade ou para não cumprir os termos da aliança do Senhor? Quem sou eu para resistir a Deus? Quem sou eu para resistir à sua vontade suprema? Como é bom ter comunhão com Deus, como é bom cumprir a sua vontade, como é bom sentir a reciprocidade desse relacionamento. Como é bom sentir que Ele está conosco, que a sua vara e o seu cajado nos consolam, que Ele nos conduz na nossa caminhada, que Ele unge a nossa cabeça com óleo, que Ele nos conduz a pastos verdejantes, que Ele nos leva para junto de águas tranquilas, e que mesmo andando no vale da sombra da morte, Ele está lá conosco e por isso nós não tememos. Gente, isso é relacionamento, isso é observar os termos da aliança, é saber que Ele é misericordioso, é saber que Ele é bondoso, é saber que Ele não tem prazer na morte do ímpio, mas que se arrependa. É isso que Deus quer. Não repreenderá para sempre, né? Nem para sempre conservará a sua ira, foi o que nós lemos aqui na palavra de Deus. Deus, vou repetir, Deus não quer ficar apontando os nossos erros. Não foi para isso que Deus nos criou, para ser Ele lá na sua majestade e glória apontando os erros do homem aqui na terra. Deus quer ter prazer na sua obra, na sua criação. Deus quer ter prazer em você, Deus quer ter prazer em mim. Ele quer se alegrar, oh, aleluia, com aquilo que nós aqui na terra praticamos para a sua glória. A ponto de que os homens, vendo as nossas boas obras, eles glorifiquem o nosso Pai que está no céu. Olha, essa pauta de Deus aqui é longa, mas nós vamos parar por aqui. Muito bem, amados. Nós vamos aqui terminando, né? E eu quero louvar a Deus por aqueles que estão aqui conosco, graças a Deus. É uma maravilha, né? Essa interação com vocês. Vamos terminando. Não dá vontade de terminar, não. Confesso a vocês que a vontade é continuar, né? Mas faz dormir em paz e acordar feliz. Jesus é o meu descanso e meu esconderijo. Descanso no mais alto, habitação do rei. Descanso no mais alto, habitação do rei. Vá dormir em paz, abrigado no esconderijo do Altíssimo. Faz dormir em paz. Sabe que eu tava com saudade do teclado?
porque o Senhor te fez bem. Não é descansa porque tudo está muito bom, não. É descansa porque o Senhor te fez bem. E a paz dele é aquela paz que se manifesta no meio da tempestade. Porque como diz Naum, o Senhor faz o seu caminho na tempestade. Que Deus é esse? Que vai pelo meio da tempestade e vai abrindo o caminho. Esse é o teu Deus, esse é o meu Deus. Aquele que perdoa as nossas transgressões e que sara todas as nossas enfermidades, de sorte que a nossa cidade se renova como a águia. É isso, família, vamos dormir em paz. Diz para você mesmo: descansa, minha alma, e dorme em paz. Eu disse que é a saudade de, né, falta do teclado. Ele está dentro de casa. Mas a rotina, né, as necessidades, o trabalho, às vezes não permite. Mas que bom que a gente para ter um encontro com Jesus, e no encontro com Jesus tem isso. Instrumentos que é para a gente adorar. A sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, né? E a gente não teme terror noturno, nem seta que voe de dia, nem mortandade que assole ao meio-dia, porque mil cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e contemplarás o quê? É isso. É a proteção, é o abrigo, é o sustento. Como não amar esse Deus? Como não amar? Como não salmodiar? Como não lhe bendizer o nome? Como não glorificar? Como não exaltar? Eu direi do Senhor: Ele é o meu refúgio, né? A minha fortaleza, e nele confiarei, pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas estarás seguro, porque a sua verdade é escudo e broquel. Não temerás o terror da noite ou o terror noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia, porque mil cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti, ou tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, Senhor, és o meu refúgio, Altíssimo, fizeste a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos ele dará ordem a teu respeito, para que te guarde em todos os seus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e o áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. E agora, veja que lindo: porque tão encarecidamente me amou, também o livrarei e pô-lo-ei num alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia.
e o glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Amém. Deus abençoe a Penha Taíde, que acabou de entrar, e a minha amiga Mirene Matos. Nós vamos encerrando aqui, Mirene. Nós estamos aqui só no pós, né? É porque não dá vontade de parar, por isso que a gente ainda está aqui. Mas que bom que vocês estão aqui para esse finalzinho. Deus abençoe a vida de vocês. Muita pena, eu vou dizer. Até o próximo. Em nome de Jesus. Amém? Deus abençoe a todos. Aliás, eu vou dizer de outra forma, como eu gosto de dizer. Deus abençoe!